Na série de reportagens com os jogadores do Brasil, o Tino Marcos apresenta hoje o caçula da seleção. Tatinha, tetinha, teta. Com a tetinha, tatinha, tetinha. Teta. E tetinha. Não peria só teta. A gente chama ele só de teta. Aí ficou tetinha, tetinha, tetinha. Tetinha é um menino do peri, que só pensa em jogar bola. Gabriel Jesus limpou, bateu pro gol! Que espetáculo! Gol do Tetão pra trás, o toque! Gol! O Jesus do Gabriel fica na cara do gol! Ele tá encantado. Faz o gol! Faz o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gabriel Jesus! Esse é o tetinho. E por que mesmo, hein? É porque tetinha, né? Aí eu fui perguntar pra ele, né? Ele falou, é porque o jogo era teta, pô. Ele falava quando era menor, né? Tinha mania de falar, ah, tá uma teta, né? Esse jogo, esse sei o quê, na rua. Então ficou assim, tetinha. Descobrimos, então, um sinônimo para tetinha. Até imagino. Também de 7 letras. Folgado. Na rua eu era um pouquinho folgado. Era muito folgado. As pessoas vinham, dava tapa assim, eu xingava. Tudo aqui, zona norte de São Paulo, Jardim Peri. Peri, teria, no antebraço e para sempre, um tetinha sonhador. É uma criança olhando pro morro, imaginando ser jogador de futebol. Caçula de 3 irmãos e nenhum pai. Eu tava grávida do Gabriel quando eu me separei. Eu falei, não, não quero mais, vai embora e pronto, acabou. E eu fiquei com a família. Tive que ser pai e mãe. Eu escolhi ser pai e mãe. Eu cansei de subir aquela ladeira com 5, 6 sacolas aqui. 3 filhos homens e nunca faltou comida. Foi na faxina mesmo. Trabalhava dia e noite na faxina. Quando não tinha as coisas, o vizinho emprestava, depois devolvia. Era assim, todas as comunidades é assim. Era feliz com o futebol na rua. E acabou desbravando a várzea. Comecei no Bochechinha, depois fui Pequeninos. Aí joguei no União com os adultos, no Cachoeira. Joguei no Vitória, aí Anhanguera, aí Palmeiras. Tinha 15 anos. Aos poucos, o tetinha miúdo saía de cena para fazer história na base do Palmeiras. O recordista de gols do Paulistão Sub-17. 37 gols em 22 jogos. Aos 18, time principal. Chegou bem Gabriel Jesus, ganhou, tem a chance, faz aqui. Gabriel Jesus. Campeão da Copa do Brasil e eleito a revelação do Brasileirão 2015. No ano seguinte, título brasileiro e melhor jogador do campeonato. Até que o telefone tocou. Pepe Guardiola, técnico do Manchester City. Acho que ele me entendeu um pouco e eu entendi ele um pouco. Só que não. Quando nos chamamos por telefone, não sei se nos entendimos, porque eu não falava brasileiro e ele não falava inglês. E foi um pouco cômico. O que veio a seguir também fez Guardiola sorrir de pura satisfação. O centroavante em quem apostou era campeão olímpico no Rio. É inexplicável. Acho que o maior título que eu já ganhei. Menos de um mês depois, Jesus e Tite estreavam na seleção principal. Eu não esperava nem que eu iria receber a camisa 9. Mais um sonho realizado. Tocou pro meio, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Em Quito, fez 2 gols contra o Equador. Gol! E sofreu um pênalti. Gabriel Jesus é o nome dele. Ah, inesquecível. Escreve o nome! É estreia na seleção brasileira! Na Inglaterra, gols. Imediata adaptação ao sistema de jogo. E também a vida na Inglaterra, tão diferente daquela, na zona norte de São Paulo. Em subúrbio que se preze, não existe Copa do Mundo sem pintura de rua. Aqui no Jardim Peri, por exemplo,
é tradição, que se renova. O problema é que esse ano o time ficou meio desfalcado. Spray verde, rolo amarelo, o mutirão se repete. 4 anos atrás, era o Tetinha na mesma empreitada, colorindo o Jardim Peri com aquela esperança pré-copa. 2014, e ainda era um moleque bom de bola, um menino folgado. Eu já fui muito respondão, não pra minha mãe. O Bonavera é um zagueiro. Uma mãe que só quer ver o bem do filho, mas muito exigente, então às vezes pega assim pra mim. Ai do Gabriel se não avisasse por onde andava no Peri. Assim surgiu a brincadeira. Alô, mãe. Uma comemoração nossa pra Dona Vera. O que é o alô, mãe? As pessoas falam, porque eu ligava pra ele, né, pra dar uma bronca, e tem a questão dos amigos, que era esse negócio da mãe, né, das mães. Ah, a mãe tá ligando. Hoje, imediatamente depois dos gols, ele liga. Será que sou eu, essa flor? Tchau, fica com Deus, beijo. E ela, mais compreensiva. Agora acho que ele tá ficando menos impedido. Gabriel, os irmãos e os melhores amigos que moram com ele na Inglaterra. Alô, mãe, em cada pele. A do Gabriel, aliás, é quase uma biografia em desenho. A comemoração do primeiro gol pela seleção. O Jardim Peri, no braço esquerdo, Dona Vera, claro. E no rosto, o irmão. Sorriu? Tá aí a marca do Kaique. Essa bolinha aqui, né, de gude. É um osso. A gente tinha mania de acordar e ficar brincando na cama e tal. Ele caiu com 3 anos da beliche, ele brincando com o Kaique. Ele caiu e aí deslocou um nervo aqui. Não dói. De boa. Aí ficou assim. Tá aí. Tá na conta dele, ele sabe. Mas ficou bonitinho o sorriso dele com aquele... Ficou charmoso. Ele fala que é o charme dele. Meu caroço tá famoso agora. A Dona Vera também. Você que sempre quer aparecer, né? E precisando aí de uma atriz... Pode mandar embora a Vera Fischer, ele pega eu! Dona Vera e seu caçula, 21 anos. O caçula também da seleção. Poderia pausar nessa idade e não envelhecer mais. Se o samba começar... Em Manchester, tem irmão, amigos, tantã e cavaquinho. Mesmo longe do Jardim Peri, o Tetinha faz planos para a Rússia. Coisa de moleque folgado. Gabriel Jesus! É, para começar já?